Oi, gente, tudo bem? Antes de começar o vídeo, para tudo. A gente já tem que passar nosso álcool em gel antes de começar o vídeo, para começar o vídeo limpinho e sem germes. E você também aí de casa, agora nessa crise de coronavírus, essa pandemia, vocês têm que já passar álcool em gel. Então a gente vai esperar um pouquinho, você dá pausa no vídeo, vai lá, passa o álcool em gel, lava suas mãos e volta aqui depois. Já passou o álcool em gel? Já lavou suas mãos? Então vamos começar o vídeo. Primeiro, a gente veio fazer... O que a gente veio fazer aqui? Vamos dizer. Então, a gente veio aqui mostrar a nossa coleção de squish. Paper squish. Pra quem não sabe, squish, paper squish, é um squish feito de papel e outros materiais, assim. E se vocês quiserem, a gente ensina a fazer aqui no nosso canal. É só deixar nos comentários, ou se os comentários estiverem desativados, vocês dão bastante like pra gente saber que vocês gostaram. Daí a gente traz um vídeo ensinando a fazer paper squish. Pode ser? Então vamos lá. Primeiro squish é de YouTube! Que bonitinho. Não sei se é assim. Mas representa vocês. Faltam algumas bonequinhas e bonequinhos pra representar. Já que a gente tocou no assunto do YouTube, eu ia mostrar no final, mas ó. A gente ia mostrar no final. Mas ó, eu não sei se é assim ou assim. Então tá vendo? Mamãe, papai, mamãe e filhinho. Bom, agora a gente vai colocar pro lado. E vai mostrar esse com mais detalhes. E depois, quando for mostrar aquele, a gente mostra. A gente usou dentro dele um tipo de tecido. Aquele tecido com furinho, gente. Não dá pra explicar, não dá pra Não explicar. lembro o nome. Só que tem um nome. Sai de... Calma, eu que tô mostrando. Quando você for mostrar, você vem. Ó, gente, do YouTubinho. Representa vocês. Gente, eu tô muito feliz porque eu quero mostrar o meu favorito. O favorito é esse daqui, ó. É da Banana United. Quem conhece, dá um like. É da Gente, Banana muito United. gostoso Eu de amo apertar. ele. A gente, aqui no... desculpa parar o vídeo de vocês, mas me segue lá no TikTok. Eu. @Lívia Fazol. E o dela... @Laura Helena. É? Não, é Laura Fazolin. Laura Laura Fazolin. Eu acho, né, gente? Ela... Não sei. Enfim, eu não lembro dela direito. Mas o meu é @Lívia Fazolin. Você já fazou e você já Esse pode squish, seguir. a gente pegou um squish. E lá eu já tenho um vídeo de paper squish. A gente se vocês pegou um quiserem. squish e um squish que a gente se compra na lojinha mesmo, numa loja, e começou a picotar. E aí a gente colocou aqui dentro desse. A gente até tem um squish igual, ó. Aí a gente colocou esse tipo de squish aqui dentro. Gente, esse squish aqui, aproveitando que terminou de demonstração, eu já vou pegar aqui, que eu fiz um igual, uma cópia, só que de paper squish, ó. E dentro dele, gente, sabia que não tem paper squish aqui dentro? Não. Aqui dentro tem Uma espuminha. uma espuminha que a gente achou aqui em casa. Enfim, aí a gente cortou e ficou aí dentro. Agora você mostra o próximo. O próximo que eu vou mostrar Mostra esse aqui. esse aqui. Gente, ficou horrível porque eu peguei um papel, sem querer eu peguei um papel muito duro. Não sabia E do que também, ficar gente, o assim. problema é que ela esqueceu de contornar, tá? Aí ficou só de canetinha. lápis. Não dá pra enxergar Tá escrito direito. na United, mas Minha banda favorita de novo. minha irmã gosta disso. É que Tá até que gostosinho de apertar, mas tipo, não dá pra apertar do jeito que eu gosto. Eu gosto de apertar assim dos lados. Minha irmã acha que é massa demais, mas eu... Ó, tá escrito Nine. vamos lá. Agora o próximo que eu vou mostrar vai ser essa da batata frita. Gente, não é um amorzinho, gente. Ela é tão bonitinha, gente, essa batata. Eu amo ela. Olha. Ela é bem bonitinha. Gente, deu bastante trabalho pra fazer ela. Então, se você gostou dela, já dá um like. Gente, eu vou mostrar um muito engraçado que eu tô morrendo de rir aqui. Que lindo. Cocôzinho. Cocô. Coisa mais linda desse mundo. A gente fez com uma slime tá dura. Algumas a gente fez. A gente só Mas, fez de tá teste. bom, A gente só mas, ó, fez tá de bom. teste. Tá Não foi gostoso de teste. apertar. Não foi teste, a gente gostou dele. Mas, gente, ó, ficou bem legalzinho, vai. Se você gostou, Ficou muito Se bonitinho. você gostou do cocô, já dá o like.
Vamos pro próximo. E o próximo que eu vou mostrar, gente, vai ser um que eu fiz hoje, que é essa rosquinha, gente. Gente, ela ficou um pouquinho sem nada dentro, por causa que é muito difícil. Vocês não tem noção, é muito difícil fazer um buraco dentro, ó. Mas ela ficou assim, fofinha. Gente, não sei porquê, mas ela tá com um cheiro bom. Não sei mesmo. Mas ela tá com cheiro Sério, bom. tia? Cheirinho bom. É, não sei, gente, mas enfim, ó. Opa, ela é muito bonitinha. E se você gostou e se você gostou da rosquinha, já dá o like. Eu vou mostrar um que eu acho que eu fiz ontem ou antes de ontem. Anteontem. É um waffle, sei lá, não sei. Waffle quadrado. Gente, ficou muito fofinho, mas tá muito gostoso de apertar. Tá muito gostoso. Tá. Ó, tá muito, eu amei. É um dos meus E favoritos. se você gostou do waffle, Deixa já dá seu o like. Gente, agora eu vou comer a minha pizza. Brincadeira, Dá um gente. intervalo, comer uma pizza. Gente, essa daqui é o meu squish, meu pepper squish de pizza. Gente, ficou bonitinho, vai. Mas poderia ter ficado melhor, mas tudo bem. Eu poderia, mas... Gostei. Se você gostou da pizza, já dá like. Gente, já que a gente bateu nesse papo de pizza, o que mais combina com uma pizza deliciosa numa noite de domingo? Uma Coca-Cola. Ai, queria que essa Coca-Cola fosse de verdade. Essa pizza também queria que fosse de verdade. Ai, também, vai. Mas agora não pode ficar A pedindo... gente pegou, sabe? Opa, calma. Agora, nessa época de pandemia, não vai poder ficar pedindo pizza, né? Então, é triste. Eu vou ter que ficar só com squish A mesmo. gente pegou, sabe aquelas mini coquinhas, sabe? Que vem de um pacotão? A gente... Pacotinho, né? Um pacote. A gente tirou a embalagem, rótulo. o rótulo, sei lá. Aí colocou aqui. É. Eu tirei. Tá Que agora. esse squish fui eu que fiz. E se você gostou da Coca, já dá like. Dá like? E a Coca foi embora. Agora vamos lá. Agora, deixa eu ver qual que eu vou mostrar. Gente, Ela amou esse. uma Nutella, gente. Não é um amorzinho. Gente, essa Nutella é muito fofinha. Pena que ela não ficou tão gostosinha, ficou um pouquinho durinha. Mas tudo bem, gente, ela é muito fofinha. ó. Verdade. A cara dela é muito fofinha. E se você gostou da Nutella, Deixa dá o um like. Gente, que eu vou mostrar foi eu que fiz. Fui eu, metade minha mão. Tem uma slime dentro. É de chocolate. É um Shopkins, gente, sabe? Shopkins. Na verdade, eu não fiz imitando um shopping. Não, fez sim. Não, você copiou da internet. Gente, mas eu não Gente, coloquei ficou muito nenhum. bonitinho. Só que eu queria ter aumentado os olhos. Eu fiz muito pequeno os olhos. Ah, mas gente, eu gostei, ficou muito Eu também. fofinho. Se você gostou do chocolate, deixa Deixa o o like. like. Agora o próximo que eu vou mostrar será um cacto, gente. Um cacto. Gente, esse cacto ficou muito, muito macio. Ficou Verdade. quase o chocolate dela. Só que eu acho que o chocolate ficou um pouco Em melhor. cima a gente fez com papel higiênico e embaixo com slime. É porque aqui eu não fiz papel higiênico. Aqui ficou mais gostoso. Se você gostou do cacto, já deixa o like. Like. Deixa o like. Gente, a gente não vai cansar de falar essa palavra. Gente, eu vou mostrar uma fruta. Eu fui Gente, fazer. não tá pegando eu inteira. Cadê minha Gente, eu fui fazer uma fruta que é a pera. Aí minha irmã disse, tá horrível, porque tava muito pequena, tá desse tamanho. Aí ela fez de novo e ficou muito mais bonitinho. É uma pera com slime dentro. A maioria fui eu que fiz, tá, gente? Só vou deixar bem claro. A minha irmã Eu sou fez muito alguns. folgada. A minha irmã fez uns 4 que tá aqui. Tá. E a próxima que eu vou mostrar é uma raposinha, gente. Ela ficou gostosinha assim, mas eu não sei. Falta alguma coisa nela. Aqui nas patas não tem preenchimento, porque eu não como. Se vocês estiveram ouvindo barulho de fundo, é minha cachorrinha que tá batendo as patinhas. Olha, gente, bonitinha. Ficou fofa, vai. Ficou até gostosinha, mas sei lá, falta alguma coisa. Fofo fofo tá. Se você gostou da raposinha, deixa seu like. Agora eu vou mostrar o primeiro de todos O que ela meu fez. primeiro, né? O dela também. Não, dela não. O primeiro dela foi... Esse. esse daqui a gente vai mostrar depois. É, Eu já vou mostrar agora, gente. é uma melancia. Nossa, tá horrível melhor o desenho trocar. desse. Aham. Tá horrível, gente. Eu não sei. Gente, gente. esse aqui é... Troca. Não, esse é meu. Fui eu que fiz esse. Não, gente. Eu fiz essa melancia e ela Eu fiz fez um esse. café. Esses foram os nossos É um primeiros cappuccino. squishes. Gostaram? Eu não. Deixa o like.
Agora vamos pro maior. Os grandes, né? Eu quero começar com esse. Ai. Gente. O primeiro que eu vou mostrar, eu amo. A gente vai mostrar juntas os grandes, tá? Só vai deixar bem. Tá. Gente, ele é meu. É muito gostoso de apertar. Deixa eu mostrar, calma. Deixa eu mostrar Tá, aqui. tá Depois eu arrumo. furado. Deixa, depois eu arrumo. Olha, gente. Ó, não sei se vai dar pra... Mostra de longe. Mostra. Olha, mostra. Ó, atrás. Tem um da Apple. Opa, não podemos fazer propaganda. Brincadeira, gente. Da Apple mesmo. Mas os tabuletes da Apple são muito claros. Então a gente tem um squish da Apple. Tem também aquele já que a gente mostrou no começo Mas do aí a gente vídeo. vai mostrar com mais detalhes, aproximar a câmera. Gente, é uma cartolina, então tá um pouquinho mais durinho, igual esse daqui, ó. Cadê? Do Nine United. Cadê? Ah, tá aqui. Ó, igual esse. Mas esse do Nine Esse é a um gente passou pouco fita mais- nele todo, né? Esse daqui não, senão eu gastar É porque é muito grande, aí ia gastar muito na nossa fita. Pronto, agora esse é muito gigante, Nosso muito. maior squish. Gente, a gente não imprimiu, a gente usou de verdade. A gente usou plástico e colocou aqui dentro Travesseiro. um pouco de travesseiro, enchimento, ó. Ó, tá vendo? Tá muito bom. Olha o barulhinho, gente, só escuta. Gente, sério, tá bom, a gente coloca com cola quente, né, pra não ficar Tá abrindo. furando. E ficou super da hora esse squish, gente, sério. Bom, gente, aproveitando que a gente já tá aqui no vídeo, eu vou mostrar a nossa... Ah, não. Gente, vamos esperar um pouco. Assim que vocês derem bastante coraçãozinho, a gente faz o vídeo da máquina de squish Coraçãozinho. de Paper Squish. Coraçãozinho não, né? A gente acostumando com like, com o TikTok. Mas enfim, dá bastante like pra gente poder trazer a máquina de squish e como fazer um squish. Vamos dar uma meta? Pode ser uma meta de... 20 likes. 20 likes. Se você bater só de 20 mesmo... Não, 25 likes. É, Vamos ver se 25. vocês conseguem sim. 25 likes. Com 25 a gente mostra a nossa máquina de squish. A gente vê qual que a gente faz primeiro. Mas deixa aí no seu eu- comentário se você quer, qual que você quer primeiro. E também se os comentários estiverem desativados, para a comunidade do YouTube. Escreve assim, hashtag máquina de slime ou Slime não, squish. squish ou... Hashtag não. como fazer um squish. Um beijo e... um beijo. Tchau!